Oi gente, estamos com mais vídeos aqui no canal Super Mario Argentina. E hoje é a floresta de garras serras 2. A última foi na fase 6 ou 2. Se não me engano foi o episódio 10. O episódio 10 foi a 1. A 2 tá aqui no episódio... Pera! E eu morri. Ah. Gente, esse foi o vídeo, espero que tenham gostado e tchau.